Bom dia. Aqui vê minha cara, vocês querem ver só o Gabriel agora, né? Ele tá ali, ó, no colinho da tia Paty. Deixa eu mostrar ele. Tia Paty não quer largar, desgrudar dele hoje, que ela já vai embora amanhã. Ó, gente. Coisa mãe. Tá no chão. Tá linda. A tia Paty tem sonífero, né? Tem mesmo. Ai, ai, gente. Esse bebê só dorme, mama. A vida do recém-nascido não é fácil. Enquanto um está aqui, ó, está no Moisésinho, acordou agora, a outra está comendo. Muito bem, comendo sozinha. Muito bem. Tudo bem, príncipe? Tudo bem. É isso. Oi, neném. Tá vigiando? Tá? Uhum.